Eles estão aí, hein? Aracati! Pegou aí? Pegou. Pega você. Pega, passou aí, passou aí. Vamos lá. Eu estou muito feliz, porque estou em Aracati! Mas... agora tem que ser bem alto. Já ensaiamos, já sintonizamos o som da voz. Mostra, o que foi? Já, vai ter um som. Ai, então vamos falar então. Pé? Meu nome? Pedregal. Eu estou muito feliz porque estou em Pedregal. Eu estou muito feliz porque estou em Pedregal. Aí falando todo. Vamos falar todo. Eu estou muito feliz. A Globo vai filmar. Tá filmando. Mais de 20 vezes. Eu estou muito feliz porque estou em Pedregal. Pegou aí? Eu estou muito feliz porque estou em Pedregal! Pegou sua parte? Peguei? Ou você pegou tudo geral? Geral. Não, faça uma só. A última. É, a última. Sério!